caixa para todo lado. Ninguém gosta de bagunça, mas essa daqui dá até satisfação de ver. A Rose, lembra dela? Está de mudança para casa própria. Casa comprada à vista com o dinheiro que foi doado pelos telespectadores da Record TV Goiás. Quando eu vi aquele monte de mensagem caindo no meu celular e quando eu vi os Pix caindo, para mim aquilo ali era um sonho, porque nunca tinha acontecido comigo, né? Tanto amor, tanta ajuda. Tanto amor, tanta ajuda, né? E quando eu abri o aplicativo, no final da tarde, que eu vi o valor que estava na conta, eu chorei. Eu chorei, mostrei para meus filhos, porque aquilo ali para mim foi como se fosse um sonho, sabe? Um milagre. A reportagem foi ao ar em dezembro. Foi pura emoção. Escutar sobre a história de luta dela me fez chorar. Imagina quantas coisas passam pela sua cabeça. Foi quando eu cheguei para eles e dei a notícia que eu tava doente. De novo, né? Você já tinha... Que eles estavam... Quando eu voltei para mim fazer revisão, todo mundo tava assim, naquela expectativa que eu tava... Melhorando. Isso, que eu tava melhorando. E não comoveu só a mim. Milhares de pessoas choraram junto e abraçaram essa causa. Quem deu início a esse sonho foi a Cida, que ligou várias vezes para a produção da Record TV. Como são muitos pedidos, ela não foi atendida de imediato. Mesmo assim, não desistiu. Um belo dia, foi atendida pelo produtor Yuri, que levou o caso para a reunião de pauta e ele foi aprovado. E quando eu vi que eles iam atender, eu fiquei tremendo o resto da tarde, sabe, assim, de emoção, né? Aí na hora que o rapaz me retornou, que falou que ia atender, aí eu liguei para ela, que eu falei assim, nossa, eu vou ligar para ela, vai que ela tá numa ligação e não vê, porque ia lhe ligar para ela, né? Quando eu liguei, ele já tava falando com ela. Aí aquilo ali para mim, só que aí eu corri aqui, né? Porque como ela desligou na minha cara, porque caiu e entrou outra ligação, né? Aí eu fui e corri aqui, só que ela já tava falando com ele. Aí no outro dia cedo ela ficou muito ansiosa, né? Foi esperar ali fora. E no dia que a reportagem foi ao ar, outra emoção. Quando passou no balanço geral, que começou, o telefone dela tava travando. Aí travou de tanta ligação, o povo fazendo pix, né? E aí ela foi lá em casa, me mostrou, tava bombando. Foi Deus que permitiu, né, que acontecesse. No primeiro momento eu parei, pensei, junto com meu filho, né, que tudo eu compartilho com eles. E falei para eles, meu filho, nós estamos dentro de uma casa, nós saímos do aluguel, é a melhor opção. Né? Nós ter nosso cantinho, porque sem o aluguel é bem melhor. É uma preocupação a menos. Porque ali você não tem que se preocupar que o aluguel vai vencer, que o dono vai vir ali para pegar o aluguel, né? Então, para mim, foi uma saída. Desta vez, os filhos da Rose estavam presentes em casa. Faltaram à aula por um motivo aceitável, ajudar na mudança. Conversei um pouco com eles e a Clara me contou sobre como o câncer da mãe impactou na vida deles. Eu falei que eu tinha medo de chegar em casa e encontrar minha mãe morta, sabe? Que eu e ele vinha junto. Depois que isso apareceu na nossa vida, eu senti que minha vida foi desabando aos poucos. Eu fiquei segura de tudo, sabe? Eu tava dormindo com minha mãe pra mim ter certeza, por causa que às vezes ela tava passando por uma dor, sabe? E tinha que ir lá no quarto chamar nós. Eu falei, não, mãe, que
Quer saber? Eu vou dormir com a senhora, que assim me tranquiliza mais, sabe? Então fui, comecei a dormir com ela. E toda vez que ela tava passando por alguma dor, ela ia, me acordava. Eu dava remédio pra ela, ficava um pouquinho acordada. E às vezes eu caía no sono. Pro Luiz, a reportagem fez toda a diferença. E influenciou até no tratamento da mãe. Ela ficou mais feliz, desafogou mais por conta da casa, né? E ver a reação dela, ver a casa ali pronta, arrumada pra nós mudar. E ver que ali nós vai passar o resto da vida, se Deus quiser. É muito bom, porque ela melhorou demais o alto astral, ficou mais feliz. A felicidade da minha mãe é a minha felicidade também, sabe? Se ela estiver feliz, eu tô feliz. Tô aqui vendo as fotos da casa. E eu vou te falar, essa mulher aqui é outra. Do dia que eu vim aqui, estava tão fraquinha. Hoje eu já vi até carregando caixa. Tá mais forte. E eu falei que hoje eu não ia chorar, eu já chorei, né? Durante a entrevista aqui da sua filha. Mas é porque realmente é uma história muito, muito emocionante. O tratamento da Rose continua, né? Quem dera a gente pudesse ter te dado a cura também, né? Todo mundo junto aqui. Mas eu tenho certeza que essa energia positiva, essas ajudas, esse abraço, né? Esse calor, esse amor, te ajudou muito, porque hoje você tá muito melhor. E aí, só me tira uma dúvida, porque agora você ainda tá fazendo a quimioterapia, aquela mais forte. E aí já fez exames, ela já fez os exames, e a médica vai avaliar agora se vai dar para diminuir essa quimioterapia, é isso? Isso. Eu ainda continuo, né, fazendo a quimioterapia. E aí, nesse retorno agora do dia 22, eu vou mostrar novos exames. E aí a médica vai ver se eu paro ou se eu continuo, mas com a quimioterapia mais fraca. Uma nova história começa aqui, mas a luta continua. Continua, e com uma certeza, se depender do amor que essa mulher é rodeada, logo, logo, traremos outras boas notícias. Meu sonho é eu chegar lá e a médica dizer: Rosineide, você não precisa mais tomar quimioterapia. Amém.